Gostaria de dar as boas-vindas a todos em nome da Liga de Amigos de Coentes Açores este almoço solidário. É uma alegria muito grande ver esta casa cheia, a adesão das pessoas, porque nós sabemos que as pessoas que estão aqui presentes não é só para confraternizar ou só para comer, estão aqui porque sinto que é um almoço solidário e sabem que este contributo vai para aquilo que importa, para aquilo que é a missão da Liga, que é apoiar aqueles que mais precisam. Gostaria de saudar todos, em particular também o Sr. Presidente da Câmara, Alan Menezes, o Professor Alan Menezes, que está aqui presente, o Sr. Secretário Regional da Saúde, Dr. Bruno Luís, o Conselho de Administração do Hospital Santo Espírito, da Ilha Terceira, na pessoa da Dra. Luísa Melo Alves, e todos os que estão aqui presentes, todos os que contribuíram
para que este almoço fosse possível, desde as voluntárias, desde as pessoas que deram a cargo, todo o apoio envolvente, quem coordenou esta ação da Encarnação, que é a nossa voluntária, que está na direção, sem ela, nós, e o seu saber, a sua experiência, muito importante, nós não chegávamos lá. E também devo sublinhar aqui um aspecto muito importante, que este é o segundo almoço no qual estou presente, estou na direção da Liga, e há uma nota muito importante, que é a alegria, é o envolvimento de todas estas pessoas que estão aqui, sem interesse, de forma gratuita, com muito envolvimento, alegria, trabalho de equipa, espírito solidário, e isto eu não posso deixar de salientar, e é com muita admiração e muita gratidão, e é uma honra para mim estar presente com pessoas deste género e que se envolvem nestas causas. Gostaria também de agradecer ao Sr. José Domingos, que é o nosso chefe, que faz as sopas, uma qualidade excelente, e também permitir uma salva de palmas para toda essa equipa que colabora desta forma, que estão aqui desde as 4 da manhã, hoje e os dias antecedentes. Portanto, eu pedi uma salva de palmas para eles. Gostaria de dizer que vai também haver aqui um momento de cantoria, Sr. Costa, com a sua equipa. Ao longo do jantar vai acontecer uma cantoria que se enquadra perfeitamente aquilo que é a nossa cultura e este tipo de almoço. Para finalizar, quero dirigir a todos um abraço caloroso. Muito obrigado por estarem cá e por colaborarem naquilo que é a nossa causa e que é a causa da nossa sociedade, no fundo, aqueles que mais precisam. Muito obrigado.
virtude. Nas obras mais banais, e tão bem penso saúde. Amanhã pode precisar.
neste mundo. Fazer vida sem amigo. Tem uma forma imensa
Obrigado pelos vossos aplausos. E para que não passamos muito, já vamos a uma pequena desgarrada, porque as pessoas também têm de saber sem ser só vir aqui. Portanto, faz bem de desgarrada. Tinha comido uma terrina de sol.
sopa. O Arthur também se mete no tema da desgarrada. O Arthur também se mete no tema da desgarrada. Ora, eu sou um esparguete e tu moca faz piada. Não tenhas medo de nada, somos os dois das pontinhas, não tenhas medo de nada. Vamos para o nosso povo, perdoar as cantigas minhas. Vamos para o nosso povo, perdoar as cantigas minhas. Palmas para o cantador mais novo, que é natural das bolinhas. É o cantador mais novo, que é natural das bolinhas. Muito atuado na prova, no verso muito seguro. Muito atuado na prova, Palmas para os cozinheiros da cultura de Ribeirinha.
companhia. Gostei a sempre a vontade.